Como dizia Santo Agostinho, a esperança tem duas filhas lindas, a indignação e a coragem. A indignação nos ensina a não aceitar as coisas como estão e a coragem a mudá-las. Portanto, com essa frase, nós estamos aqui para fazer história. E eu, representante da geração Y, que quer uma... política com ética, com transparência, vim aqui para poder imprimir essa dinâmica e essa marca da nova geração que pode sofrer com uma década perdida por um governo perdulário. As pedaladas já teve vítima, os meus pais, nós que estamos aqui, porque os nossos bancos estaduais sofreram com isso por uma má administração e que a União teve que absorver. E, portanto, senhor presidente, até hoje nós estamos vivendo a irresponsabilidade daqueles que cometeram atos irresponsáveis lá atrás. Não podemos...